E um grande problema hoje na franquia dos jogos de tiro é aquela normalidade, todos os jogos ficarem parecidos com o mesmo estilo de jogo. E o Call of Duty Black Ops 2 veio com novas coisas, algumas novidades interessantes para tentar driblar esse problema que todas vêm sentindo, e eu acho que deu certo. Dá só uma olhada. E o lançamento de um novo Call of Duty é quase tão certo quanto o Natal, seu aniversário ou o Dia da Árvore. Em 2012, nós todos teremos a oportunidade tanto de plantar uma mudinha no quintal, quanto de disparar tiros em meio ao multiplayer frenético. Call of Duty Black Ops 2 é o mais novo título da série da Activision, que conquistou a gorda posição de maior sucesso comercial do entretenimento da história. É isso mesmo, pense em qualquer disco, filme, livro ou show e Call of Duty terá vendido mais. E para manter esse sucesso, a produtora Treyarch resolveu ir em direção ao futuro. Mas veja bem, não é um futuro tão distante assim. Black Ops 2 desenvolve sua trama em 2025 e narra como um relacionamento de guerra entre Alex Mason e Raul Menendez nos anos 80 conseguiu ser a base na construção de um vilão carismático, mas que no fim do dia quer mesmo é ver o circo pegar fogo. Para enfrentar Menendez, você terá o controle de David, filho de Alex e o verdadeiro protagonista do novo capítulo. Se você nunca esteve nem aí para a campanha de Call of Duty, depois do primeiro Modern Warfare, preste atenção. A estratégia da nova versão foi justamente brincar um pouco com as estruturas do jogo online e dar uma chacoalhada no modo single player. Fãs de COD talvez saiam da cadeira ao saber que as missões possuem múltiplos caminhos diferentes, consequências diversas para os personagens que você irá encontrar de acordo com suas decisões e até mesmo mais de um final. Ha! Toma essa, Chrono Trigger! Brincadeiras à parte, essa pequena variação consegue dar um pouco mais de profundidade a um FPS e foi suficiente para trazer de volta pelo menos um pouco da atenção do público para o modo. E acredite, entre andar a cavalo, saltar de um avião, abusar de tecnologia de camuflagem e poder brincar com armas térmicas e metralhadoras remotas, existem muitos momentos para se divertir por aqui. Ainda na campanha, a surpresa veio mesmo através das fases chamadas de Strike Force, que mudaram completamente o estilo de jogo e são apresentadas em uma visão de jogo de estratégia. Você toma decisões globais para seus esquadrões e assiste a uma conclusão das batalhas. Caso não confie muito na inteligência artificial de seus soldados, com apenas um toque de botão, é possível alterar a visão para a primeira pessoa, voltar à realidade de um game de tiro e resolver tudo na bala. Aqui o controle não é dado apenas para soldados, mas também veículos, torres e até mesmo os drones remotos futuristas estão à sua disposição. São poucas fases nesse formato e elas não são totalmente marcantes, mas a execução foi bastante razoável e consegue divertir. Ah, e a gente disse que tem uma cena de tiro sobre cavalos? Já? Bom, beleza, bora lá. O modo zumbi está de volta, mas agora expandido com 4 diferentes tipos de jogos. O principal chama Transit. Você pega todo o seu armamento, monta um veículo e viaja por diferentes áreas e precisa acabar com todos os mortos-vivos da região. É possível explorar a pé e também nas áreas são bem grandes. É legal, mas sinceramente nossa diversão foi muito maior dentro do Grief Mode, uma espécie de survival que pode ser jogado em até 8 jogadores divididos em times iguais. A equipe que ficar de pé ganha e os únicos inimigos são os zumbis. Você não pode ficar atirando contra os outros jogadores, deve apenas sobreviver o maior tempo possível e quem continuar de pé até o final é o vencedor. Agora vamos para o que interessa, o multiplayer. Tanto o motor gráfico quanto o de jogo continuam o mesmo nesse Call of Duty, então não espere nenhuma revolução nesses dois campos. No entanto, existem mudanças sutis. Call of Duty é uma espécie de jogo de luta que ganha novas versões. Muita gente reclama por todos os anos ser a mesma coisa, mas se as vendas insanamente altas revelam alguma coisa, é que os jogadores querem a mesma fórmula frenética de sempre, com um pouquinho de incentivo novo para continuar. O sistema de evolução, streaks e equipamentos mudou. Agora criar sua classe segue formando formato escolha 10. Ao invés de ficar travado no número de equipamentos ou perks que você terá para a classe, você pode mudá-las livremente. Recarregar uma arma cheia de equipamentos, mas sacrificar perks melhores? Ok. Ou que tal levar apenas uma submetralhadora e carregar pesado nas melhorias de classe como velocidade para andar ou de mira? E é possível também. A escolha é livre, permitindo uma maior variedade de jogo que só vai ser verdadeiramente percebido por aqueles que se dedicarem a alcançar os prestígios mais altos. Ah, os killstreaks novos também mudaram e agora são baseados em pontuação e não nos números de kills. Killstreaks eram para mortes, score streaks são para pontos. É possível então disparar as armas futuristas e variações de mísseis não apenas com kills, mas também com conquista de objetivos. Isso recompensa bastante a variedade no gameplay quanto online, mas sinceramente só o tempo dirá como os jogadores de mais alto nível irão se adaptar a essa mudança. São 14 mapas por enquanto, e assim como quase todo Call of Duty novo, o sistema de spawn ainda está horrível, completamente caótico.
A coisa mais comum é ser morto continuamente pelos mesmos oponentes que você matou, e irrita bastante. Mas isso já era esperado, assim como nas versões passadas. Só vai melhorar com o tempo através de atualizações feitas pela empresa, podem ficar esperando aí. Outra mudança também em relação ao Modern Warfare 3 é que a impressão é que o sistema de dano e mira foi levemente modificado. Se em MW3 quem acertasse o primeiro tiro em qualquer lugar do corpo tinha o kill praticamente garantido, Black Ops 2 parece recompensar aqueles que acertam melhor na cabeça ou no peito. E tanto nas nossas partidas quanto nos replays do YouTube, podemos ver cenas de alguém acertar o oponente primeiro, disparar mais tiros e acabar sendo derrotado por uma mira mais posicionada. Claro, pessoal, isso aqui ainda é um Call of Duty, não espera nenhuma exigência monstro de precisão, mas que está diferente de uma última versão, isso sem dúvidas. Black Ops 2 oferece uma campanha cheia de brinquedos futuristas, 4 diferentes modos de zumbi e o mesmo multiplayer de sempre, mas com toque ali e aqui para deixar o pessoal viciado por mais 12 meses. Para quem já joga Call of Duty, não tem nem o que discutir. A migração será em massa e os servidores antigos começam a sofrer com essa tal migração. Os cabeças fechadas que ainda temos no MW1 sempre vão chorar, mas para todo o resto, Black Ops 2 é sim satisfatório, até mais do que isso. Não dá para se revoltar quando já esperávamos mais do mesmo. Fato é que acabamos felizes com as pequenas novidades e principalmente com a direção de arte modernosa da campanha. A ação continua frenética, o multiplayer extremamente rápido e frustrante até que você atinja um nível mínimo de decadência e os motores continuam os mesmos. Mas isso não impede que Call of Duty Black Ops 2 continue extremamente divertido, mesmo sem inovar. Para quem já enjoou, isso não vai ser o game a te trazer de volta para a série. Agora, tanto novatos quanto veteranos terão muitas boas horas para curtir por aqui. Nossa! A Olympic Games evoluiu para Playgame, www.playgame.com.py. E se curtiu esse vídeo, ó, clica, acho que por aqui em cima, ó, clica aqui em cima que tem um inscreva, você vai escrever, receber todos os nossos conteúdos, todos os vídeos, a gente posta um vídeo, um vídeo todo dia pra vocês, mostrando todas as novidades dos videogames, coisas antigas dos videogames, e se você não se inscrever, será que eu posso falar que o Arthur não vai voltar se os caras não se inscrever, Guilherme? Ele vai ficar meio bravo. Vai ficar bravo? Meio bravo. Mas tem cara que gosta do Arthur. Então, bom, se inscrever o Arthur não volta, mas sei lá, não sei se é uma ameaça.